No mundo de hoje não é possível alguém dormir sem comer. Nós produzimos alimento suficiente. Hoje o mundo produz 2.460.000.000 de toneladas de alimento, de grãos. Daria para distribuir 1 quilo para cada família. Então o problema não é alimento, o problema é que as pessoas não têm renda para comprar o alimento. Não é preciso, por isso que eu falo aqui, colocar o pobre no orçamento. Para todo mundo ficar gordinho como eu. E nunca a fome foi tão debatida como a partir do momento que nós começamos a introduzir, primeiro em Davos, depois numa reunião com o Chirac em Genebra, depois em todas as reuniões que eu participei, todas sem distinção, a fome era uma coisa que eu falava, e o discurso que eu fiz no dia 23 de setembro de 2023 na ONU, que eu também introduzi a questão da fome.